Boa tarde, pessoal. O áudio está funcionando? Tomara que sim. Boa tarde, pessoal. Bem-vindos a todas e todos. Deixa eu projetar minha tela. Beleza. Bem-vindas e bem-vindos a todas e todos ao Wikidata Lab 24 sobre posicionamento digital relativo. O Wikidata Lab é um evento em uma série de laboratórios de treinamento técnico visando a integração do Wikidata com outros projetos, principalmente os projetos Wikimedia. E para minha apresentação. Se eu mudo de slide, mudo de slide. Beleza. Esse Wikidata Lab é organizado pelo grupo de usuários Wiki Movimento Brasil e pelo Museu do Ipiranga, em parceria com a Fundação Banco do Brasil e realização da Universidade de São Paulo, da Fundação de Apoio à Universidade de São Paulo e do Goethe Institute de São Paulo. Bom, quem sou eu? Para quem não me conhece, prazer. Meu nome é Éder Porto. Eu sou matemático aplicado pela USP. Sou programador, designer gráfico também. E sou um wikimedista, se eu não fiz as contas erradas, há 1.435 dias atuando em diversos projetos da Fundação Wikimedia. Bom, os projetos Wikimedia são uma série de projetos multidisciplinares, organizados pela Fundação Wikimedia e pela comunidade de editores e editoras desses projetos. Então, é um projeto comunitário, são projetos comunitários. O principal deles, o carro-chefe, é a Wikipédia, né? O projeto de verbetes enciclopédicos. Também temos o projeto Wikimedia Commons, que é o repositório de mídias da Fundação Wikimedia e dos projetos Wikimedia. E principalmente é o tema do nome do nosso laboratório, nós temos também o Wikidata, que é o repositório de banco de dados, né? É um banco de dados aberto em licença mais próxima do domínio público existente, que é a CC0. Mas também tem uma família de outros projetos focados em áreas específicas. Você tem o Wikivoyage para viagens, o Wikiversidade para projetos universitários, o Wikisearch para referências e assim, uma gama de projetos. Aqui ao lado vocês podem ver alguns deles. Então, o novo foco do nosso laboratório vai ser discutir a questão do posicionamento relativo de imagens dentro desses projetos e a integração disso com o mundo fora dos projetos Wikimedia. Então, essa aqui é uma foto do fotógrafo Werner Habermehl no acervo do Museu Paulista. Ao final do laboratório, a gente vai ter uma atividade prática, que é, a partir disso, que é uma imagem, uma fotografia do século XX, da região central de São Paulo, a gente vai ver como saiu daquilo ali para isso daqui, que vocês estão vendo agora, um quadriculado de informação de onde estão alguns edifícios que estão retratados nessa fotografia, e como, a partir disso, que é uma representação. Não diria bruta, mas bruta. Uma representação bruta de estar nesse quadrante da imagem para uma coisa como essa daqui, que é uma coisa mais refinada de o contorno do prédio estar nessa região específica. Então, esse vai ser o resultado das atividades práticas de hoje. Bom, a gente viu aquelas três imagens ali. O que está acontecendo ali, né?
Aquelas imagens, elas têm metadados associados a elas, que demonstram, que apontam que nesta imagem, nessa obra do fotógrafo Werner Habermann, naquele quadrante ou naquela posição da imagem relativa àquela imagem, nós temos o edifício Altinarantes, por exemplo. Então, são metadados. E metadado é uma palavra recente, técnica, para algo que vem sendo feito há milhares de anos por muita gente. Não é uma coisa de computeiro, não é uma coisa de pessoas de exatas. O termo é recente, mas a atividade é antiga e tem muita influência da biblioteconomia na definição de como do que é um metadado, né? Do que a gente acaba entendendo por metadado. Então, o que são metadados, né? Para quem estiver iniciando no laboratório, metadados nada mais é, né? Uma explicação trazendo para o cotidiano, que uma ficha catalográfica. Então, você tem uma série de metadados, quer dizer que você tem uma série de campos de uma ficha catalográfica sobre uma entidade. Essa entidade pode ser uma imagem, pode ser um livro, pode ser um quadro, pode ser qualquer coisa. Isso é uma entidade, né? E você tem uma ficha catalográfica associada a essa imagem, a essa entidade. Um exemplo disso são os pinacs do poeta Calímaco na Biblioteca de Alexandria. Ele bolou um sistema de catalográfico de registrar as obras que estavam dentro da biblioteca, identificando o autor, o nome da obra e uma breve análise sobre o trabalho deles. Então, isso é uma coisa, isso foi feito no século 3 antes de Cristo, isso é 2000 e muitos anos atrás. Então, você tem e não se chamava metadado até então, isso é uma palavra recente. Então, você tem uma atividade que vem sendo feita, e esse Pinacs do Calímaco é uma se não a primeira, mas uma das primeiras, dos primeiros registros de uma estruturação de referências de metadados da história. E metadados, eles se distribuem basicamente por três campos, que são os metadados estruturais, os metadados descritivos e os metadados administrativos. Os metadados estruturais é como eu vou organizar a informação que eu tenho sobre aquele dado, aquele objeto. Então, eu preciso do título, eu preciso do nome do autor, eu preciso do que fala aquele objeto, quais as dimensões dele. Qual é a licença que ele está disponível para eu acessar, onde ele se encontra fisicamente, se ele é um objeto físico. Então, você tem vários campos nessa ficha catalográfica. Os metadados estruturais é que informações eu vou colocar. Então, essas são as informações que eu preciso para este tipo de objeto. Metadados descritivos são metadados. São os valores, né? Os campos e os valores do que descreve aquela obra. Então, essa obra é um livro, essa obra retrata São Paulo no século XX, ou se essa obra é uma imagem, né? Como a gente está tratando aqui hoje, basicamente imagens. Do que retrata aquela imagem, o que está sendo representado nela. Esses são os metadados descritivos. E os metadados administrativos, que é aquela parte da estrutura aqui, dos metadados, que relaciona a autoria daquela obra, dados mais técnicos, que é a licença, o autor, quando foi feita, são metadados administrativos, de catalogação dessa obra. E aí a gente tem uma imagem, metadados são uma nota de amor para o futuro. Porque no final acaba se resumindo a isso. Você tem um dado, um objeto, uma entidade. Se você não catalogar aquilo, não descrever aquilo, aquilo se perde. Aquilo se perde muito rápido. Mas se você tem tudo catalogado,
catalogado, você consegue reacessar essa informação no futuro, por mais datada que ela seja. Então, essa é a história dos metadados. O tema hoje a gente vai tratar basicamente focar mais em metadados em mídias visuais. E aí, para isso, eu preciso contar o início, né? O que são os metadados em mídias visuais? Hoje em dia, a gente tem uma ampliação de uma técnica que é feita, que vem sendo feita desde a invenção da fotografia, mas, ou e até antes, né, com outros tipos de imagem, mas. Então, ela precede o advento do computador, que é essa coisa do moderno e o antigo. Então, você tem a invenção da fotografia, e no processo de revelação da fotografia, você acaba perdendo o filme, perdia o material que você imprimia aquela foto. E como saber de quem é aquela foto, como aquela foto foi feita, ou quem foi o fotógrafo? Então, o costume era anotar ou nas bordas da fotografia, quando ela era impressa, ou no verso da fotografia. Então, você anotava o nome do fotógrafo no verso, no, no, na borda da imagem, e o nome da fotografia, se ela tivesse um nome. E esses metadados que eram anotados nas imagens são informações sobre a imagem que não estão comunicados por um meio textual que não estão presentes na própria imagem. Geralmente, não estão presentes na própria imagem. Nesse caso, o título da obra e o fotógrafo não estão evidenciados na obra. E os metadados em mídias visuais hoje são. A gente não tem como anotar, né, nas imagens, na borda das imagens ou no verso delas, não existe esse verso das imagens digitais, né? Não existe como a gente anotar as informações necessárias para a identificação daquela imagem. E aí entra a questão dos metadados descritivos, administrativos e a coisa do estrutural ali, a estrutura dos metadados. Então, essa é uma imagem tirada em Berlim no ano passado, e ela é um produto nascida digital, ela não tem, não, não, nunca existiu fisicamente. E aqui ao lado vocês podem ver são os metadados dessa imagem tirados pela própria câmera do celular. Então aqui a gente tem a data, uma descrição que foi inserida manualmente, a localização dessa foto, as coordenadas geográficas, onde foi o local aproximado, né? Os detalhes da imagem, o título dela dentro do celular, dimensões, tamanho, abertura se teve flash, se não teve flash, qual foi a abertura da câmera. Todos esses metadados estão acoplados a um arquivo digital, ao arquivo digital dessa imagem. Então, são metadados que estão dentro, né? A gente deixou de anotar no verso, mas a gente anotou no arquivo, numa entidade separada que é naturalmente acoplada aos arquivos digitais daquela imagem. E a gente pode editar esses metadados, com certeza. Isso serve tanto para objetos digitalizados, que são as obras, por exemplo, de acervos de instituições culturais, quanto os objetos nato digitais, que são essas fotografias, por exemplo, uma fotografia de celular que, no final, se você for analisar, ela nunca existiu fisicamente como uma fotografia impressa, por exemplo. Ela é já nascida digital. E aí, quando a gente para pensar que você tem uma técnica antiga que todas as instituições culturais na manutenção dos seus acervos adotaram, é a prática mais comum, é o pensamento humano de organização, tá, a gente precisa organizar esse contexto, então vamos declarar quais campos a gente precisa. Que valores que a gente vai colocar neles e como que a gente vai apresentar essa informação. E aí a gente tem uma citação aqui. Embora os programas de digitalização tenham evoluído ao longo dos anos, melhorando a qualidade
e o processo de digitalização das fotografias, as infraestruturas construídas para armazenar, gerenciar e dar acesso às imagens digitais são soluções técnicas projetadas e implementadas ad hoc. O que isso quer dizer é você tem um avanço da tecnologia, principalmente da metade do século passado para cá, da digitalização dos acervos de instituições culturais, ao ponto de aumentar a resolução, aumentar os detalhes que você consegue extrair daquela imagem infravermelho, sob luz ultravioleta, vários aspectos da imagem. Só que o processo de como eu gerencio essas imagens que eu estou digitalizando do meu acervo, e como que eu posso cumprir a minha missão como instituição cultural, que é dar acesso às imagens do meu acervo, dar acesso ao meu acervo para um público, maior. Então, as soluções técnicas, elas são pensadas, localmente para cada instituição, e aí acaba ocorrendo num processo de recriar a roda. Então, a minha instituição criou um método de apresentar esses acervos digitalizados para o público, só que eu ainda continuo contido no público que eu consigo alcançar, que consegue interagir com aquele método de gerenciamento e de acesso que eu criei. E aí, outro museu, outra galeria, outro arquivo, outra biblioteca, implementa um sistema diferente. E esses sistemas não se conversam, acabam criando silos de acervos, onde eu não consigo interagir entre um acervo e outro. E às vezes as obras. Um é emprestado para outra das instituições, né? Como que eu traço a equivalência dessa obra está representada nesse acervo, essa obra está representada naquele acervo, ou como que eu como um pesquisador, por exemplo, como um pesquisador, ele consegue buscar em diversos acervos, porque um artista não é do museu, não é de uma galeria, ele é do mundo. E ele produz para várias instituições. Então, como que eu quero fazer uma pesquisa sobre o Rabecorn, se ele tiver algumas fotografias no Instituto Moreira Salles ou no Arquivo Nacional e dentro do Museu Paulista, que é o que a gente vai trabalhar hoje, como que eu consigo interagir nesses três sistemas que estão diferentes, né? Cada um é único e isolado, né? Então, eu preciso aprender a mexer nos três, é um desafio à parte. Então, tem esse desafio de como que eu consigo dar acesso, e acaba sendo a função da missão dessas instituições, que é dar acesso ao público sobre o seu acervo, disseminar o acervo, uma parte importante da missão. E a gente tem outra citação também do mesmo texto, mas eu acabei indo na fonte original, que é: as fontes necessitam de uma infraestrutura para que os computadores possam processá-las e analisá-las de forma eficiente. Então, essa acaba sendo esse é o desafio, e a gente acaba tendo uma solução, né? Ou uma ideia do caminho a ser seguido, que é criar uma infraestrutura para que os computadores, a gente está na era digital, então, a gente tem que considerar o advento dos computadores e como uma instituição se posiciona hoje no mundo, considerando os computadores e considerando que eu não preciso ir fisicamente ao museu ou a uma biblioteca ou não deveria precisar ir pessoalmente para ter acesso a um documento, a uma obra. Eu posso pesquisar do computador da minha casa, os acervos, explorar e fazer a minha pesquisa. Então, para facilitar essa operação, eu preciso de uma maneira mais estruturada e o mais comum a todos que é possível. Ou pelo menos de uma maneira que a pessoa não precise descobrir como funciona o meu sistema para conseguir recuperar os dados que ela precisa.
Então, a estruturação dos metadados precisa ser pensada para a informação ser recuperada de uma forma eficiente, e isso é alcançado através da padronização. Aqui, nessa padronização, eu não estou dizendo que deve existir um modelo único para todas as instituições culturais ou todos os tipos de instituições culturais. Eu estou dizendo, sua informação não pode estar, ou não deveria estar, de forma desorganizada ou completamente textual dentro do seu gerenciamento do acervo. Então, aí a gente tem o estabelecimento, e a partir dessas técnicas vindas dos grupos, né, dessas instituições culturais, de criar padrões de como apresentar aquela informação e como gerenciar aquela informação dentro dos seus acervos. E para isso a gente precisa de padrões de metadados. E aí existem basicamente quatro padrões. Tem um quinto que é de apresentação desses metadados, né, especificamente. Mas a gente divide em quatro, que é a estrutura, que são os esquemas e os conjuntos de ontologias, que é a definição dos campos da ficha catalográfica que eu vou preencher, se a gente estiver fazendo um exemplo da ficha catalográfica de uma instituição. Então, você tem a estrutura, que são esses esquemas, você tem o conteúdo, que são as regras, orientações, melhores práticas para os conteúdos, o que deve ser contido naquela informação, daquele campo. Você tem os valores daquele campo que você vai preencher, e esses valores, eles são geralmente nas instituições culturais adotados derivando do, de derivam-se de vocabulários controlados para o valor dessas propriedades, né, os valores que a gente vai preencher. Então são os tesauros, o tesauri, e diversos catálogos de palavras-chave de valores e como você vai apresentar aquela informação. E aí cada um, existem os estabelecidos, existem as novas propostas, e aí depende da instituição qual que ele vai adotar. E tem o padrão de metadados de codificação, que é a parte da legibilidade e a comunicação e troca, né, entre máquinas. Então, como que eu a partir do meu acervo, eu tenho o meu acervo, as obras que eu tenho comigo, como que eu disponibilizo isso de forma que seja legível para alguém que está em outro lugar do Brasil, que usa um outro sistema, uma outra instituição que usa um outro tipo de sistema. Então, existem formatos, e formatos abertos, né? Porque se eu quero me comunicar com outras instituições, ela tem que saber que linguagem que eu estou usando. Então, aí a gente tem formatos abertos estabelecidos para como que a gente vai fazer essa integração entre instituições e mesmo instituição e público, né? Como que eu trabalho com esses dados. Algumas siglas fui eu que adotei, eu vi um comentário ali sobre. Peraí. Bom, algumas siglas fui eu que abreviei para caber no slide, mas não sei. Tá. Dessas padronizações, desses esforços de padronização, que são interessantes no contexto, principalmente da ciência aberta e dos formatos abertos, é o IIIF, que em português não existe muito material sobre o nome, a tradução desse nome. Geralmente fica IIIF, e aí a gente chama em português de IF. Mas a tradução do nome seria algo como Protocolo Internacional para Interoperabilidade. Protocolo Internacional para Interoperabilidade de Imagem. Então, o protocolo são definições de como eu vou definir aqueles metadados, né? São os padrões de metadados, como eu vou apresentar essa informação,
O internacional é porque é um esforço internacional de construção desses padrões, que não seja algo focado nas instituições que somente nas instituições que fazem parte, mas que seja algo mais geral e que o público consiga ver também. Imagem, porque o foco do projeto são imagens. E interoperabilidade é aquela questão que eu falei de como que uma instituição comunica o acervo dela com outra instituição. Então, você precisa ter um sistema que é operável entre essas instituições, por isso, interoperabilidade. E o que é o padrão IEEE-F? Ele é um conjunto de APIs. APIs são aqueles mecanismos de busca em bancos de dados, que são implementados, às vezes não, mas são implementados, pela internet em diversos tipos de instituição e sites e projetos. E é um conjunto de APIs baseado em padrões abertos. Então, você tem, desde o início, essa preocupação, esse esforço de definir padrões que sejam abertos e desenvolvidos pela comunidade. O IEEE-F é desenvolvido pela comunidade IEEE-F, que é um conjunto de pessoas, instituições e todo mundo que estiver interessado em aprender mais e contribuir sobre nesse esforço de como melhorar a interoperabilidade de imagem entre instituições. Como apresentar essas imagens, como buscar essas imagens também. É uma iniciativa, isso o IEEE-F surge como uma iniciativa em 2011 de tecnólogos das bibliotecas Bodleian da Universidade de Oxford, da Biblioteca Britânica e das bibliotecas da Universidade de Stanford, com o objetivo de resolver o problema da interoperabilidade de imagens. Que é o desenvolvimento de protocolos padronizados para a recuperação, como eu quero essa imagem, como que eu quero que ela seja devolvida. Eu quero em JPEG, eu quero em PNG, eu quero em que formato que eu quero, de que jeito que eu quero e o que eu quero daquela imagem. E aí a ordenação, principalmente na questão de livros, você tem a digitalização de páginas, como que eu quero? Eu quero uma página separada, eu quero um formato de livro. Aqueles livros online, né, que a gente vai passar na página. E no uso de imagens em sistemas heterogêneos. Que é a questão de eu tenho um sistema de gerenciamento do meu acervo na minha instituição, outra pessoa tem um outro tipo de programa de gerenciamento na instituição dela, e como que a gente comunica? Nós dois queremos mostrar essas imagens dentro do nosso acervo, né? As imagens dentro do acervo para o público. Como que a gente faz isso de uma maneira que a pessoa não precisa aprender o formato que a gente está fazendo, nem não precisa aprender o sistema que as obras estão registradas, mas sim que ela possa acessar de uma maneira interoperável, né? E aí, como eu disse, é um conjunto de APIs. As duas principais são a API de imagem e a API de apresentação, que são como eu busco, como eu recupero essa imagem, né, do banco de dados da instituição, e a API de apresentação é como eu apresento essa imagem. Mas tem outras duas APIs que surgem como auxiliares, que é a API de busca e a API de autenticação. Então, tá, eu tenho o meu acervo, mas algumas informações, algumas imagens eu não quero que sejam mostradas por conta de direitos autorais daquela imagem, ou qualquer que seja o motivo, eu não desejo que sejam mostradas para todo mundo, que a pessoa precise fazer uma autenticação, como funcionário, etc. Então, a principal API do IEEE-F é a API de imagem, que é um conjunto de protocolos, né, de definições para um servidor desenvolver uma imagem, devolver uma imagem por meio de um endereço URL, uma requisição HTML, HTTPS, que é no navegador, né?
É importante notar aqui que não é um jeito de o IIIF, né? Não é uma plataforma para você gerenciar o seu acervo, mas sim um protocolo para dentro do seu gerenciamento de acervo. Você instituição cultural, não precisa mudar o jeito que você organiza, não precisa mudar o programa que você usa, não precisa mudar muita coisa, mas sim adequar o seu sistema a protocolos de devolução da imagem, de apresentação dessa imagem, busca e autenticação, devolver essa imagem a partir de um protocolo comum a todas as instituições. Então, o protocolo comum é esse tipo de URL, né? HTTP ou HTTPS. O servidor, que é a instituição, né, o servidor da instituição onde estão registradas as imagens, um identificador da imagem, que é como eu recupero aquela imagem específica, e parâmetros. E aí esses parâmetros, como vocês podem ver no exemplo, eu tenho uma imagem completa aqui e eu quero recuperar somente esse quadrado, da imagem, que é a parte do rosto, do busto. Então, eu defino aqui dentro desses parâmetros que retângulo que eu quero recuperar. E aí você recupera somente esse retângulo a partir da URL que você digitar no navegador. Eu quero esse retângulo, ele está com 120 de largura, mas eu quero ele em 90. Então, você passa um parâmetro, são protocolos, né, de como você passa esses parâmetros para o navegador, para a requisição HTTPS ou HTTP, que você define como que você quer que aquela imagem seja apresentada, né? Você tem uma imagem em geral, como que você quer que aquele pedaço daquela imagem ou a imagem inteira seja apresentada para você? Então, somente um pedaço da imagem, a imagem um pouquinho menor, diminuída o tamanho, essa imagem rotacionada, essa imagem imagem espelhada, essa imagem preto e branco, essa imagem JPEG, em PNG, você define a partir dos parâmetros comuns, e isso está definido na API de imagem do IIIF, são parâmetros para a API do seu servidor. Então, não é que você vai mudar, não, agora eu estou usando um programa de gerenciamento do acervo e eu vou ter que mudar para o IIIF, né? É a questão de adotar os protocolos do IIIF dentro do seu programa de gerenciamento de acervo para a apresentação dessas imagens, desse conteúdo, de modo que o pesquisador ou o usuário consiga definir como que ele vai recuperar essa informação. Dar autonomia para o pesquisador ou para o usuário que está acessando o seu acervo, em como que ele vai recuperar aquela informação. A segunda API é a API de apresentação, que ela permite adicionar e visualizar as camadas de metadados da imagem. Então, não só eu tenho dentro do servidor da instituição as imagens em si, em como e aí o usuário tem autonomia de como ele vai recuperar aquela imagem, mas além de mandar essa imagem, disponibilizar essa imagem para o usuário recuperar como ele quiser, eu tenho também os metadados associados a essa imagem que o usuário vai recuperar na hora que ele fizer uma requisição para recuperar aquela imagem, para conseguir aquela imagem. E aí eu consigo, através de visualizadores que implementam os padrões, né, dos protocolos IIIF, em como que eu visualizo essas informações. Então, você tem esses visualizadores e você vê camadas de metadados. Então, nessa imagem exemplo aqui, é um quadro do Benedito Calixto, se eu não me engano, e uma fotografia. Agora eu não lembro de quem, mas nós vamos ver agora. E numa mesma camada de apresentação, que é aqui
uma mesma camada, né? Eu tenho duas imagens e eu consigo visualizar mais de uma imagem. E aí nós temos exemplos. Se eu clicar no exemplo, nós vamos para uma outra aba. Vamos. Então, aqui eu tenho, deixa eu colocar em tela cheia, Paço Municipal, Fórum e Cadeia de São Paulo, 1862. Então, você tem uma imagem aqui, essa imagem ela está dentro do Wikimedia Commons e ela está associada ao item dessa obra dentro do Wikidata. A gente já tem uma integração entre imagem e metadados vinda do Wikidata aqui. E aqui eu tenho a opção de visualizar as anotações dessa imagem. Então, são aqueles quadradinhos amarelos que eu tinha mostrado na imagem inicial da apresentação. Então, se eu clicar aqui na anotação, nos balãozinhos, eu consigo ver esses retângulos, né, mostrando cada elemento da imagem. Um elemento maior aqui é São Paulo, que é retratado nessa pintura. Você tem dentro desse aqui o telhado e a câmara, né? A câmara está dentro desse quadrado amarelo maior. Você tem um frontão, um sino, varandas, janelas, guaritas, pessoas, mas elas não estão retratadas, né? E janelas, os elementos estruturais desse objeto retratado. E aí a gente vai ver possibilidades disso, mas basicamente, se eu tenho anotações, eu consigo montar uma estrutura, por exemplo, um exemplo de importância disso aqui é facilitar para o pesquisador buscar informações, tá? Quantas janelas eu tenho? E aí ele vai ver aqui que tem tantas janelas, através de uma API ele consegue recuperar esses metadados também. E aí ele consegue falar, não, tem, se eu não me engano, são 11 janelas. Tem assinatura e elementos dessa imagem aqui. Eu consigo manipular essa imagem, ficar mais escura, mais clara, contraste, saturação, dar zoom. Esse é um aspecto importante da API de apresentação e da imagem, né, do IIIF, que é a questão do super zoom. Bem parecido com o Google Gigapixel, a gente consegue dar super zoom e ele forma essa imagem. A importância desse protocolo IIIF é que eu, dentro do acervo, eu não preciso montar uma imagem em preto e branco, uma imagem deste quadradinho aqui da janela da varanda, né? Eu não preciso montar pedaços e cópias dessa imagem, dependendo do jeito que a pessoa vai acessar, né? A imagem. Eu simplesmente defino esta é a imagem em alta resolução, de preferência, e o usuário que vai definir como que ele quer. Ah, eu quero essa imagem preto e branco. Então, no navegador, ele vai digitar os parâmetros, né, para recuperar aquela imagem em preto e branco. Então você não tem cópias de imagens e metadados e o gerenciamento disso é insuportável, mas você tem a questão de ter uma imagem única. Se você tem uma imagem única em altíssima resolução, ele vai montar essas anotações dinamicamente. De acordo com os parâmetros passados pelo usuário. Então, isso é o que é o bacana, né, do IIIF. E aí nós temos também, deixa eu clicar em outro aqui, só copiar o manifesto. Eu consigo mudar o layout, colocar duas imagens. A imagem que eu tinha está aqui do lado e eu posso colar aqui esse manifesto, que eu vou explicar daqui a pouco. E aí eu tenho outra imagem
que é uma fotografia. Mas eu também consigo aqui, eu queria lembrar, esse daqui é do Benedito Calixto. Quando a gente clica em informações, esses metadados eles foram obtidos a partir do Wikidata e passados, estão acoplados a essa imagem, é uma camada de metadados. A pintura de Benedito Calixto, o criador é Benedito Calixto, essa aqui é a descrição, né? É um óleo sobre tela, 49 centímetros de altura, 64 de largura, da coleção do Museu Paulista. Está localizado na Sala do Passado de São Paulo. É uma pintura histórica e é adaptado da fotografia Cadeia, Sala da Câmara e Júri, de 1862. Os status de direitos autorais não estão registrados no Wikidata. E aqui um link para o manifesto. Esse manifesto é um arquivo JSON com todas as informações de metadados que essa imagem possui. Então, se a gente for visualizar esse manifesto, é um manifesto do IIIF, né, de como aquela imagem vai ser apresentada, você tem uma série de informações ilegíveis por humanos, mas a máquina consegue ler. Quase legível por humanos, mas a linguagem é portuguesa, o valor é Paço Municipal, Fórum e Cadeia de São Paulo, 1862, e aí os metadados, que é o criador, o material utilizado, a altura, todos esses metadados que aparecem aqui são passados através desse manifesto, um manifesto em JSON, que é um formato aberto. E totalmente legível por máquinas. Então, eu estou nesse visualizador aqui, mas em outro visualizador, se eu passar este manifesto, eu consigo visualizar também. Então, por mais diferentes que os acervos, os programas em que estejam rodando os acervos, sejam diferentes, né? Por mais diferentes que eles sejam. E aqui eu também tenho informações sobre essa outra imagem. Cadeia, Sala da Câmara e Júri, 1862. É uma fotografia do álbum comparativo da cidade de São Paulo, de Militão Augusto de Azevedo. E aí eu tenho os dados, hein, os metadados dessa fotografia. E aí, tá, eu consigo ver duas imagens aqui e dar zoom nelas. Bom, se você tem duas imagens sobre a mesma coisa aqui, por exemplo, você consegue analisar. Deixa eu melhorar a qualidade dessa imagem aqui. Não. Ok. Melhorar, melhorar, não melhorou, mas. Beleza. E aí eu consigo visualizar esses dois. Isso é uma pintura baseada nessa fotografia. O frontão, por exemplo, da cadeia, sala de câmara, tem um sino, mas não tem na pintura o brasão de armas dessa cadeia, né, do Paço Municipal. Então você não tem a sala, a brasão de armas, por exemplo. Ou então você pode ver que na fotografia tem duas pessoas aqui, próximo, entre a porta e a janela, né, mas posando para a foto. Sendo que na pintura esse elemento talvez não seja interessante. Não. A função do pesquisador seria analisar isso, por que que não tem essas duas pessoas na frente da pintura? Ou por que que as guaridas estão disponibilizadas nesse padrão? Janelas abertas, janelas fechadas, janelas gradeadas, por que que a fotografia é diferente da pintura? Então, esse é um exemplo. Deixa eu voltar para a apresentação. Aparece? Aparece, beleza. Beleza. Projetos Wikimedia. Então, isso é uma visualização, uma introdução ao IIIF. Sobre como eles funcionam, como que os protocolos funcionam, como que a gente acaba editando, visualizando as informações neles, através deles.
E como que isso se relaciona com os projetos Wikimedia? Essa daqui é uma fala da professora Solange, que ela é ex-diretora do Museu Paulista e está com a gente nesse projeto do novo Museu do Ipiranga, né, da parte Wiki, do desenvolvimento dos projetos do Museu do Ipiranga, na Wiki. Isso foi uma fala na oficina de educação do Wikimovimento Brasil, a segunda oficina de educação, Wikimedia Educação, semana passada, semana retrasada. O universo de possibilidades que se abre é inimaginável quando você pensa no trabalho de bancos de dados e de museus antes dessa possibilidade. Ela estava se referindo aos descritores semânticos, que são aqueles metadados que a gente viu nas imagens. Tudo aquilo está apresentado em texto, mas são metadados descritores semânticos da obra. Eu acho que todos os museus que entram em contato com esse universo nunca mais serão os mesmos. Então, essa fala destaca o papel de fronteira, né, dos projetos Wikimedia, e aí eu dou um destaque ao Wikidata, que é o projeto que eu pessoalmente mais gosto, mais interajo, que é o papel de fronteira deles na ciência aberta em jeito de como que eu melhoro o trabalho, um trabalho que ela definiu como solitário, muitas vezes, né, do museólogo, do curador de um acervo. Como que eu melhoro esse trabalho, melhoro as oportunidades para que esse trabalho seja alcance, né, o público maior, que esse trabalho do curador do museu, e aí entra em contato com o mundo Wiki, e tem todo esse aspecto colaborativo do Wikidata e dos outros projetos Wikimedia. Como que a gente faz essa interação para melhorar a informação que é apresentada, e como que a gente faz para ajudar as instituições a atingir a missão cultural delas. E aí eu tenho uma série de exemplos sobre o uso de descritores semânticos do Wikidata em projetos no, nos projetos Wikimedia. Mas eu gostaria de que fosse essa segunda parte do projeto, de se alguém tiver perguntas para fazer. E aí, se a Érica puder me ajudar me botando as perguntas na tela. Qual o nome do aplicativo ou visualizador? Como utiliza as imagens? Rafael, você está se referindo a esse visualizador que eu mostrei como exemplo? O nome dele é Mirador, é um visualizador desses manifestos em JSON, que são dos padrões do IIIF. Então, é Mirador. Os slides da apresentação estão disponíveis na tela na página do evento. Então, se o pessoal quiser clicar nos links, aí vai estar lá o nome do visualizador também. E eu vou apresentar a ferramenta que produz esses manifestos também. Outra pergunta? Éder, obrigado por essa apresentação técnica. Creio ter entendido como funciona, mesmo se não acho que eu conseguiria fazer. Mas você pode explicar para que isso serve? Os padrões IIIF, para que serve? Acho que. Não sei se você está querendo exemplos. Os exemplos eu vou mostrar agora, de o que a gente consegue alcançar utilizando, não especificamente o IIIF, mas formatos livres de descritores e descritores semânticos dentro de imagens, como que a gente consegue produzir recursos educacionais, recursos de apresentação de acervos, usando esses tipos de formatos. Mas para que isso serve? É a questão, to toda a questão de por que que a gente vai atuar nessa questão da ciência aberta, de
não só a ciência aberta, mas da liberdade, né, da ciência, das obras disponibilizadas para o público de forma livre e autônoma para que esse público se aproprie dessas obras. Muitas dessas obras são em domínio público e elas estão disponíveis dentro de uns servidores das suas instituições que não têm comunicação com o público. O público não consegue acessar. Eu não sei se eu respondi essa pergunta, Pedro. O Rafael tem outra pergunta. Para visualizar as imagens no Mirador Viewer, elas precisam estar em banco AAAF ou posso utilizar imagens de outros bancos? Obrigado. Para utilizar o Mirador, você precisa de um manifesto em JSON, que é aquele formato que eu tinha mostrado que é legível por máquinas. Nesse manifesto você tem lá, né, um link para a imagem que está dentro do Wikimedia Commons, um link para a imagem do Wikimedia Commons. Então, não é tanto a questão de eu tenho que estar em um banco, mas eu tenho que produzir esse manifesto em JSON e, adotando os padrões AAAF, o banco de dados da instituição consegue produzir esses manifestos, e são esses manifestos que são lidos pelos visualizadores. Então você consegue visualizar o banco de imagens desde que você construa uma imagem que esteja um servidor que não adotou o AAAF, os protocolos do AAAF para visualização e apresentação, desde que você construa esse manifesto. Mas esse manifesto, escrever manualmente aquele código é complicado, mas você consegue sim, só editando o tamanho das imagens e os metadados. O problema é que tanto os metadados quanto a imagem, o link para isso, quais são os metadados, isso vem da instituição. No caso ali desse exemplo do quadro e da fotografia, esses metadados vieram do Wikidata. A imagem veio do Wikimedia Commons e os metadados vieram do Wikidata. A imagem também é um metadado. Mais perguntas? Se não tivermos mais perguntas, acho que podemos prosseguir. Não? Beleza. Não a adoção do AAAF, porque o AAAF é um projeto de comunitário e que toda a comunidade a gente precisa discutir como que a gente vai melhor integrar os padrões de comunidades e comunidades, né? Os projetos Wikimedia são diversas comunidades, o AAAF também tem conversas nesse sentido. Os dois convergem para o mesmo lugar, que é como melhorar a experiência e a autonomia dos usuários, né, das pessoas que estão visualizando ou contribuindo, como melhorar a experiência dessas pessoas em recuperar informação, recuperar acervos, recuperar obras, de arte e bibliográficas, né? Então, as comunidades têm muito em comum. Claro, ambas pensam nesse projeto de ciência livre, né, de objetos, entidades, livremente acessíveis. Bom, dentro dos projetos Wikimedia, existem diversos exemplos de como que esses descritores semânticos, e é isso o foco da minha apresentação, e aí a gente encaminha para o final da apresentação, que é os descritores semânticos e aquelas anotações. Anotações e descritores semânticos não são equivalentes, porque anotações podem ser textuais, que é o que acontece, por exemplo, dentro das anotações do Wikimedia Commons, que elas são textuais. Você pode colocar um código, um Wikicode lá, né, este quadro retrata Dom Pedro, e aí você coloca um link para a página na Wikipédia do Dom Pedro. Por mais que esteja dentro da Wiki, esteja ligando para a Wiki, é textual. Então, não é semântico, porque se eu estou apontando para a Wikipédia em português, aquele artigo, aquela anotação não vai ser lida
por alguém que não fala português. Então, ou então eu escrevo um detalhe sobre aquele, esta é a assinatura de Benedito Calixto no quadro tal. Esse texto na maneira que ele está escrito só é legível por quem fala português. Então nós temos descritores semânticos e esses descritores semânticos dentro dos projetos Wikimedia são itens do Wikidata, são entidades do Wikidata que representam um conceito, um objeto, alguma entidade, né, existente no mundo ou abstrata. E aí a gente tem como um dos exemplos e é um dos resultados dessa parceria com o Museu Paulista, que é o primeiro livro semântico do Wikilivros, pelo menos do Wikilivros em português, mas eu acredito que dos outros Wikilivros. Então, isso aqui está na fronteira da integração entre o Wikidata e o Wikilivros, por exemplo. E aí você tem um mundo de possibilidades de como que eu produzo livros, eu consegui produzir um livro através de metadados, usando metadados. Então, nós produzimos esse livro ele foi, os textos, né, e a estrutura do livro foram montados pela equipe do Wikimovimento Brasil, principalmente a Erika Azzellini, e eu mexi mais na parte técnica de como eu recupero essas informações através do Wikidata. Então, esse livro ele tem uma imagem de capa, capítulos, e aí quando a gente clica num capítulo, ele abre o índice de páginas. Clicando numa página, a gente tem isso daqui, que está sendo exibido. Então, essa aqui é a página do livro do Edifício Monumento do Ipiranga, fachada e lateral direita. Esse é o nome da obra. E aí você tem a imagem, grande, em destaque. Você tem uma pequena descrição dessa imagem, esse edifício monumento do Ipiranga, fachada e lateral direita de Guilherme Gensley, possui 20,5 centímetros de altura por 28 centímetros de largura, faz parte da coleção Museu Paulista, e nela é possível observar elementos como o Museu Paulista, edifício e planta. Museu Paulista, edifício e planta, todos os valores que ela é uma obra do Guilherme Gensley. A altura e largura, a coleção a que ela faz parte, o nome dela, são todos metadados do Wikidata, obtidos recuperados do Wikidata. E aí você tem essa descrição, ela é automática, baseada nos metadados do Wikidata. Você tem uma ficha da imagem, com toda a ficha catalográfica dessa imagem, né? O tópico que ela representa. Coleção, localização, número de inventário, identificador no Google Arts and Culture, identificador no acervo do Museu Paulista, o identificador no Wikidata. Você tem um convite, uma sessão de convite aos usuários para participar da curadoria dessa imagem, que aí seria melhorar os metadados que ela representa, que estão presentes nela. E aí você tem links para o Povo Conta, que é um jogo que foi desenvolvido também nesse projeto, de adicionar a quantidade de cada descritor. Você tem o Wikidata Art Depiction Explorer, que é para o WADE, né, a sigla, para adicionar os descritores nessa obra e adicionar as coordenadas dos descritores na imagem, usando o Wikidata Image Positions, que é uma ferramenta também que a gente vai falar daqui a pouco. E também adicionar os descritores da imagem no Wikimedia Commons usando o aplicativo ISA e adicionar outros tipos de metadados que não descritores usando a ferramenta Tabernacle. Então você tem um conjunto de ferramentas de curadoria, essa seção de curadoria dessa imagem. Você convida o público a participar do livro. Isso eu acho bem bacana. E aí seguindo na página, uma página longa, do livro, né? É um Wikilivro. Você tem uma tabela com os descritores que estão presentes nessa obra, o número de imagens do artista que tem
os mesmos descritores e uma imagem ligando para cada página do livro, uma imagem ligando para a página do livro daquela imagem que tem o mesmo descritor. Então você tem, isso aqui é uma tabela gerada automaticamente também. Tudo nessa página é gerado automaticamente a partir do que dá. Usando essa seção, é usada para construir essa seção. Seção do Guilherme Gensler. Dentro do Museu Paulista. Descubra mais sobre a coleção Guilherme Gensler. Aí você tem com um conjunto de queries, que são requisições ao banco de dados do Wikidata, para recuperar listas de obras. Com alguma característica comum a essa mesma imagem dessa página. E aqui uma informações sobre o livro. E toda essa página, todas essas informações foram geradas com uma linha de código. É basicamente as fotografias de Guilherme Gensler no acervo do Museu Paulista, barra página, que de igual ao item daquela obra no Wikidata. E aí, é claro que não é uma linha só de código que gera aquelas seções. Aquelas seções foram construídas, é uma espécie de esqueleto, né? Um rascunho de como deveria ser a página do livro. E as informações contidas em cada seção, a separação das seções ali, é buscada diretamente do Wikidata. Não tem edição humana envolvida no sentido de eu vou escrever aquele texto. Como um projeto Wiki normal tem uma edição de verbete. Outro exemplo de escritores, de uso de escritores semânticos é o Mbabel, que é uma ferramenta, um gerador de esboços automáticos baseados nos metadados do Wikidata. Então, isso é bastante importante em projetos educacionais e editatonas, né, as maratonas de edição que a gente acaba produzindo na Wikipédia, em outros projetos também, que é gerar um esboço automático baseado no Wikidata, no, nos metadados presentes do Wikidata, sobre uma obra que ainda não possui um verbete. Aqui eu peguei como exemplo uma obra que já tem um verbete, né, que é o Príncipe Regente Dom Pedro, Jorge de Avilés e A Bordo da Fragata União. E aí você tem uma caixa de informação sobre a imagem, sobre a obra, você tem uma descrição curta, que é a introdução do artigo sobre a obra, uma descrição da parte técnica da obra e seções para te ajudar o que que eu tenho que escrever dessa obra num verbete de obra de arte, dentro da Wikipédia. Essas são as seções sugeridas que a pessoa pode adicionar informações a essas sessões. E aí nós chegamos também a outro produto que eu mencionei anteriormente, que é o Povo Conta, que é um exemplo de um aplicativo gamificado, né, de quantificação dos descritores de obras do acervo do Museu Paulista. Então aqui a gente tem Vista Pontual da Estação da Luz, do Werner Habermehl. E a gente tem todo um conjunto de descritores que descrevem essa imagem, obviamente, e a gente consegue quantificar, tá? Não, quantos itens de cada descritor eu estou vendo? Então, tem uma estação da luz na imagem, São Paulo é a imagem inteira, né? Século XX é um conceito abstrato, mas não, por isso que ele não tem nenhuma quantificação. Luz também é um, né? Automóvel, vejo sete automóveis. Se a gente desse um zoom nessa imagem, eu veria sete automóveis que a pessoa vai contando. É como se fosse um jogo, mas é um aplicativo gamificado de melhoria dos metadados. O propósito dele é melhorar os metadados da coleção do Museu Paulista. E aí um outro exemplo de uso de descritores semânticos é dentro do Structured Data Commons, que é um projeto novo, relativamente novo,
de estruturar, transformar as informações textuais nos arquivos do Wikimedia Commons em dados legíveis por máquinas. Então, aqui a gente tem uma imagem, por exemplo, do acervo do Arquivo Nacional sobre uma manifestação estudantil contra a ditadura. E eu produzi um vídeo uma vez sobre essa imagem, explicando como adicionar metadados no Structured Data Commons. Então, você tem dentro do informações do arquivo, que é informações sobre esse arquivo de mídia, você tem dados estruturados associados a ele. E aí você consegue popular uma imagem, um arquivo de imagem, com metadados descritivos também. Assim como no Wikidata, um arquivo descritivo sobre a imagem em si. Aí você tem todos os metadados aqui do Structured Data Commons. E aí, um outro exemplo, e é o exemplo principal de. O principal exemplo de como a gente vai usar essa ferramenta, eu queria dar um destaque dela final para essa ferramenta, que é o Wikidata Image Positions, que foi desenvolvida pelo usuário Lucas Werkmeister, para adição e agora, né, finalmente, edição de regiões de anotações semânticas em imagens livres. O que isso quer dizer? A partir dessa imagem, essa fotografia aérea da Avenida 9 de Julho, eu consigo adicionar regiões e metadados dentro dessa imagem, falando que o Altinarantes está aqui, o edifício Matarazzo está nessa região aqui, e aí eu consigo adicionar, né, essas regiões, e agora foi implementado ontem, o Lucas, um esforço tremendo aí de edição rápida, né, da ferramenta, a possibilidade de editar uma região. E aí você também tem um outro exemplo, que é o Resonator, que é uma ficha catalográfica, e aí eu quis botar esse exemplo também para mostrar como que a gente recupera essa informação e como essa informação é útil, né? Para utilização até para manutenção dos acervos do museu. Então você tem uma visualização, uma ficha catalográfica mais bonitinha do que no Wikidata, que é um formato mais cru e às vezes menos amigável para as pessoas que estão interagindo ali. Só querem visualizar a informação, não querem ter contato com descritor. Propriedade, não quer saber muito, quer só visualizar uma ficha bonitinha e o Resonator exibe esses itens, né, de forma mais agradável e através de queries também no Wikidata ele mostra mídias associadas, dados sobre os dados que estão aqui apresentados. E aí, queria falar sobre as possibilidades disso. Essas daqui são alguns exemplos do que já foi feito utilizando descritores semânticos do Wikidata, e isso converge com todos os protocolos de IIIF, principalmente nessa ferramenta do Lucas, do Wikidata Image Positions, que a gente, ao introduzir um metadado na imagem, um metadado vindo do Wikidata, associado a um item do Wikidata, a gente consegue produzir um manifesto de IIIF mais linkado, né, semântico e linkado para um conceito que não é só textual e eu vou, tá, retrata São Paulo, mas o que é esse São Paulo? Esse São Paulo é o estado, esse São Paulo é a cidade, esse São Paulo é o santo, né? Então, através da ligação com o item do Wikidata, eu consigo, de forma dinâmica, né, da geração desses metadados, construir um manifesto que tem lastro do que eu estou falando, não é um conceito que tem vários sinônimos e pode ser confundido. E aí, falando sobre as possibilidades do o que virá no futuro, né? O que pode vir no futuro, as possibilidades de uso desses descritores. Eu pensei em algumas que são, por exemplo, que é um projeto que a gente já desenvolveu também de audiodescrição de imagens artísticas, né?
quadros e pinturas e desenhos. Então, imaginem se, através da inserção de metadados e do posicionamento desses metadados, posicionamento relativo à imagem desses metadados nessas imagens, a gente conseguisse construir um texto automático, como é aquela ferramenta do Mbabel e do livro semântico, a gente conseguisse produzir uma audiodescrição ou uma base de audiodescrição automática para leitura de imagens. Isso seria bacana de ver, no futuro aí. E as ferramentas estão aí, né? É só desenvolver e refinar esses recursos. Ou então, a ligação de acervos, de forma mais, semântica, né? Um acervo semântico de instituições que você conseguisse linkar com o Wikidata e o Wikidata linka para tudo, então você não perderia o lastro disso. E aí eu gostaria também, que vocês entrassem no grupo de Slack e discutissem possibilidades sobre isso, sugerissem também na apresentação possibilidades de uso disso, dessas ferramentas de adição de metadados e de identificação de metadados em imagens, particularmente. E aí nós encerramos a parte teórica e vamos para a parte prática, cujo objetivo é refinar os metadados em fotografias do fotógrafo Werner Habercorn. São fotografias do século XX, da cidade de São Paulo, em sua maioria, e nós vamos utilizar essa ferramenta que eu citei, que é o Wikidata Image Positions. E aí a gente tem uma lista, né, na Wikipédia de imagens para vocês escolherem e editarem esses metadados, e eu vou mostrar como que edita esses metadados. Mas antes eu gostaria de saber se alguém tem alguma pergunta. Enquanto eu bebo água. Perguntas? Não? Beleza. Então a gente pode partir para a parte prática de edição dos metadados, do refino desses metadados, e eu quero explicar o que é esse refino, né? Basicamente, o Museu Paulista, com os curadores, eles produziram um quadriculado sobre cada imagem do acervo do Werner Habercorn, um quadriculado como se fosse um campo de xadrez. Então, você tem uma imagem e essa imagem tem campos, então de A a M, de 1 a 9. E aí no campo A1 até M2 está a Avenida Paulista. Do campo C3 até o campo D7 está a Avenida da Consolação. E aí você tem ou não que esteja neste quadrado perfeito, né, porque é um parâmetro comum a todos, né, de A a M de 1 a 9, mas está nessa região desse quadrado o começo do prédio, ou o final do prédio, ou o prédio inteiro, às vezes. Então, eles produziram esses metadados, e é um metadado bacana, porque ajuda muito a identificar quais prédios estão aonde, porque se você não conhece a cidade de São Paulo, você fica meio perdido, e até mesmo na cidade de São Paulo, conhecendo muito, você fica perdido, porque é muito prédio. E aí onde está esse prédio? Muda de nome, são fotos do século XX, então, né, do século passado, no meio do século, e aí mudou muito a cidade. Então tem muitos prédios novos, muitas coisas que mudou, alguns prédios não existem mais. E aí você tem que identificar na foto, é um desafio, mas é bacana de ficar caçando qual prédio que está representado naquele quadrante.
Fazer isso com uma imagem crua que não tem nenhum metadado é um trabalho hercúleo gigantesco. Eu não sei como eles fizeram, como eles tiveram paciência para isso, porque essa identificação é custosa, né? De você identificar num conjunto com centenas e milhares de prédios, qual é aquele prédio? Entendeu? Se aquele prédio não tem uma característica marcante, ou se ele nem existe mais, como que eu vou saber que aquela, onde está aquele prédio que está sendo representado no metadado? Eles fizeram esse trabalho, e esse trabalho é muito bacana, e aí o nosso trabalho seria refinar esses quadrantes que são definidos de AM de 1 a 9, para refinar para a representação exata do prédio naquela imagem. Então, eu vou mostrar um exemplo para vocês de como fazer isso. Ah, o Lucas está aí. Obrigado, Lucas. Então, essa aqui é a ferramenta Wikidata Image Positions. Ela está toda em inglês, então eu vou traduzir alguns termos para vocês. Ah, alguém já mexeu aqui. Quem se atreve a usar o meu exemplo? Bom, tá, esse daqui já está usado. Essa imagem, ela estava um quadradinho, mas então eu vou achar outra. Então, já vou apresentar a página para vocês. Isso daqui é a página de atividades. Nós temos uma lista, né, um índice de metadados representados. Então, são mais ou menos 98 aqui nessa lista, mas tem mais agregados, né? Por exemplo, vamos ver um prédio marcante, edifício Matarazzo, edifício da prefeitura. Então, você vai selecionar aqui dentro dessa lista, né, quais imagens você quer adicionar às posições. Então, aqui no, nesse quadro, nessa fotografia do Werner Habercorn, você tem essa quantidade de metadados registrados no Wikidata sobre essa obra. Alguns não têm rótulo em português de Portugal, que é o português do Wikidata, o default, o padrão dele é o português europeu. Então, eles não têm rótulo em português europeu, só no em português brasileiro. Então, eles vão exibir o código do Wikidata, mas isso é resolvível na ferramenta. Adicionar posições, eu vou escolher. Ah, eu quero essa imagem. Viaduto do Chá, que é o nome da obra. Ah, deixa eu tirar o zoom. Talvez melhore? Piore. Não, fica bom ainda. Então, Viaduto do Chá e Anhangabaú, São Paulo, Brasil, Photo Labor 46. Aqui é o link para a imagem. Aqui é um link para a obra em si, no Wikidata, né, para os metadados da obra. Então, quando eu passo o mouse por cima dessa imagem, aparecem marcações desse quadrante que foi definido pelo Museu Paulista, pelos curadores do Museu Paulista. Então, aqui, nesse quadrante, definido por eles, começa o CBI Esplanada. E aí, não quer dizer que o CBI Esplanada está todo dentro dessa região, mas alguma parte do CBI Esplanada está. Então, ele vai aparecer aqui. E aí você tem o Palacetes Prates, Giuseppe Verdi by Amadeu Zanni, que é uma escultura, aqui, provavelmente. Secretaria de Economia e Planejamento do Estado de São Paulo, Edifício Sampaio Moreira, Edifício Conde de Prates, e assim vai, assim em diante. O Viaduto do Chá e o Edifício Matarazzo, Edifício São Joaquim, etc. Vários edifícios. Cidade cheíssima de prédios. O que eu vou editar é o Edifício Matarazzo. Se eu clicar aqui no Edifício Matarazzo, eu vou para o item do Edifício Matarazzo. E aqui abaixo é apresentado, aqui é o nome na fotografia, né? Aqui são representados os metadados que estão representados, mas sem uma região desenhada específica. Por exemplo, Liberty Seguros, o Palácio da Justiça de São Paulo, todos eles estão registrados no Wikidata, porém eles não estão desenhados aqui, então eles não aparecem nesses quadradinhos amarelos. Como que eu faço para editar uma região dessa aqui? Porque o Edifício Matarazzo não é esse quadradinho, é esse retângulo inteiro aqui. Então, primeiro eu faço login.
Feito o login no Wikidata, eu permito a aplicação a interagir com as páginas, que é fazer as edições através do aplicativo e não no Wikidata, por si, né? Deixa eu atualizar aqui para ver se eu volto para o login. Beleza. Estou logado, aqui vai aparecer meu nome de usuário, e aqui eu vou descer. E aí, quando eu estou logado, isso é um feature, uma funcionalidade para editores logados do Wikidata, então precisa estar logado. Eu clico em editar uma região, e aí sim eu volto para a imagem aqui e seleciono qual desses quadradinhos amarelos eu vou querer editar. Eu vou querer editar o edifício Matarazzo. Ah, deixa eu só mostrar aqui, antes, os metadados no Wikidata como eles são apresentados. Ok? Se eu não mostro, eu não estou vendo, não estou mostrando para vocês o que que eu estou editando. Então, aqui no edifício, no Wikidata, o item dessa obra, essa fotografia do Werner, Abercorn, eu tenho, dentro das propriedades, uma propriedade chamada retrata, que é o que essa imagem está retratando. E dentro dessa propriedade retrata, eu tenho os diversos valores daquela lista e dos desenhos em caixinha amarela que estavam lá. Então, eu tenho diversos valores aqui, e dentro desses valores, de cada um desses valores, ou de alguns deles, eu tenho essa propriedade posição relativa dentro da imagem, com a posição daquele prédio dentro da imagem desse item, né? Dentro dessa imagem. Então, aqui eu tenho esse, chama PCT, e esses dados aqui que vão me identificar este quadrado. E aí, uma vez que eu clico aqui para editar a região, cliquei lá embaixo em editar a região. Cliquei aqui, aparece um seletor da região da imagem que eu quero editar. Eu arrasto, modifico esse seletor para selecionar o prédio inteiro. Às vezes ocorre um arredondamento da posição dos quadradinhos na imagem, mas isso é normal, é a ferramenta mesmo, a funcionalidade do navegador, né? O navegador que arredonda. E aí eu desço aqui de novo, usar esta região. E deu erro. Será que se eu atualizar funciona? Ah, alguém já editou aqui. Então, cuidado com os apressados que editam. Mas alguém editou a região para cá. Eu quero uma representação total do prédio. Então eu vou clicar aqui no prédio, arrastar e usar esta região. E eu estou editando aquela região da fotografia. Então aquele quadradinho que estava antes, só um quadrado aqui no mapa, ou um retângulo, agora é uma representação fiel e refinada do edifício Matarazzo dentro dessa imagem. E aí, se a gente atualiza a página dos metadados no Wikidata, essa posição mudou. Então é isso que a gente vai fazer hoje como atividade prática, que é o refinamento, né, da posição desses edifícios, principalmente edifícios, mas tem outros metadados, como essas esculturas que estão aqui no Wikidata, o refino dessas posições de edifícios nas fotografias do Werner Habercorn. Alguns prédios vão ser difíceis de encontrar. Eu tive uma experiência ontem de adicionando, testando a ferramenta, e eu não consegui encontrar um prédio chamado Teatro Santana. Não consegui encontrar de maneira nenhuma na internet para saber como que funcionava como que era o prédio, né? Para eu saber, olhando na região, tá, mas é esse daqui ou do lado? E aí o que aconteceu foi, eu cliquei aqui, né, em um desses edifícios, por exemplo, o Autumn Palace Hotel. Fui no item do Wikidata do Autumn Palace Hotel. Ele tem imagem aqui. E aí eu fui na categoria. A boa parte desses prédios, desses edifícios do Werner Abercorn, dessa coleção do Werner Abercorn, eles estão com categorias no Commons, mesmo quando o prédio já não existe mais, às vezes preenchidos somente com as imagens do Abercorn. Aí eu fui na categoria
do edifício que eu não estava encontrando, e aí eu vejo todas as imagens aqui e tento achar o elemento padrão. E tentei achar o elemento padrão. Deixa eu ver se eu. Category. Santana. NS. Sim. É, eu não consegui achar, se eu não me engano, era nessa imagem, onde que estava o Teatro Santana. Então eu tive que caçar nas outras duas imagens para ver, tá, onde que ele está. Se eu não me engano, ele está por aqui. Em algum lugar por aqui ele está. E aí. Eu consigo ver. Esse aqui é o item do Wikidata que usa essa imagem. Se eu for no Wikidata Image Positions. Colar no navegador esse item. Ele vai me mostrar onde estão todos os prédios. Esse aqui é o exemplo que eu usei na capa do, na, na, no começo da apresentação sobre o que qual era o objetivo, né? Teatro Santana, ele está por aqui. Então, observando, essa é uma dica que eu dou para vocês na atividade prática de como encontrar prédios que não existem mais, porque esse teatro foi demolido, se eu não me engano, e ergueu-se um outro prédio, através do Google Images, do Google Street View. Não existe mais esse prédio do jeito que está aqui. Os do lado existem como estão, mas o prédio do teatro não existe mais. E aí a gente define em todo o percurso, né, da imagem, onde que está representado de uma ponta a outra, num retângulo, por exemplo, aqui é a Avenida Ipiranga. É só esse trecho de avenida, mas o retângulo pega todos os prédios aqui do lado, porque ela é representada na imagem até esse ponto. Então, uma vez editando a imagem, editando a região de uma imagem, vocês conseguem, por exemplo, edifício aqui, conseguem dar um zoom também no navegador, né, com a Ctrl e o mouse do né? Ou a bolinha do mouse, vocês conseguem dar um zoom para visualizar os prédios melhor. E é isso, pessoal. Essa é a atividade prática. A lista está disponível nesse endereço, w.wiki/xgf. Também está na página do evento, na Wikipédia em português. Vocês têm perguntas? Precisa ter referência para identificar as localizações. Não. As localizações são uma contribuição visual nossa, né, de colaboradores e editores voluntários, para esse prédio está localizado nessa região. A referência é o arquivo, são os metadados do museu, né, mas a base de dados do museu, ela não tem um identificador único para cada imagem. Então, não tem como adicionar essa referência, da curadoria em específico. Mais perguntas? O que muda no Wikidata quando eu modifico o quadrado ali nas imagens? O que muda no Wikidata é esse qualificador. Posição relativa dentro da imagem. É um qualificador da posição, né, de um item retratado numa imagem de um item do Wikidata. E aqui ele está todo, por exemplo, o CBI Esplanada está com um valor padrão que é relativo ao tamanho da imagem, né, são porcentagens. Então, aquele quadrante de quadradinhos que a curadoria do museu produziu gera, essa porcentagem. Esses valores em porcentagem, em dízimas, né? O que a gente está querendo fazer é refinar essas posições, e acaba mudando esses valores aqui. Às vezes sai em dízima também. O objetivo não é deixar isso aqui arredondado, é deixar relativo à imagem, né? É importante que esteja relativo àquela imagem que a gente está visualizando do item do Wikidata, porque senão está nessa posição, mas é uma outra fotografia. E aí, em que fotografia que está associada,
está associada a essa fotografia de imagem do Wikidata. Eu espero que tenha respondido. Mais perguntas? Não? Beleza. Então é isso, pessoal. Aqui está o meu nome de usuário, Eder Porto. Meu e-mail também, se vocês quiserem entrar em contato com dúvidas ou questões. Nós temos um canal no Slack para a gente se comunicar. O link, se eu não me engano, está já na página de discussão e na página de descrição do evento e na página no, na Wikipédia. Tem um formulário para vocês responderem, ele também está na página do evento, sobre se vocês gostaram do Wikidata Lab, sobre as outras atividades e projetos que a gente desenvolve. Então é isso, pessoal. Obrigado, boa tarde a todos. Tchau, tchau.